Segundo Tessalonicenses capítulo 1, Apolo, Silvano e Timóteo. A Igreja dos Tessalonicenses, em Deus nosso Pai, e no Senhor Jesus Cristo, graça e paz vos sejam dadas, da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Nós devemos, irmãos, dar sempre graças a Deus por vós, como é justo, porque a vossa fé vai em grande aumento e abunda em cada um de vós a caridade mútua. Também nós mesmos nos gloriamos de vós nas igrejas de Deus, pela vossa paciência e fé, no meio de todas as perseguições e tribulações que sofreis. Elas são prova do justo juízo de Deus, que deste modo vos purifica, para que sejais tidos por dignos do reino de Deus, pelo qual padeceis. Com efeito, é justo diante de Deus dar tribulação àqueles que vos atribulam, e a vós, que sois atribulados, dar descanso eterno conosco, quando aparecer o Senhor Jesus, descendo do céu, com os anjos mensageiros do seu poder, em uma chama de fogo, para tomar vingança daqueles que por sua culpa não conhecem a Deus e não obedecem ao Evangelho de nós. Senhor Jesus, esses tais serão punidos com a perdição eterna, longe da face do Senhor e da glória do seu poder, quando ele vier naquele dia, para ser glorificado nos seus santos, e para se fazer admirável em todos os que creram, porque vós crestes no testemunho que demos. Diante de pospor, isso oramos incessantemente por vós, para que o nosso Deus vos faça dignos da vossa vocação, isto é, do estado a que vos chamou, que realize com o seu poder todo o desejo de fazer bem e a atividade da vossa fé, a fim de que o nome de nosso Senhor Jesus Cristo seja glorificado em vós e vós nele, pela graça do nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. Capítulo 2. Rogamos-vos, irmãos, pela vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e pela nossa reunião com Ele, que não deixeis facilmente perturbar o vosso espírito, nem alarmar por qualquer pretensa revelação, ou palavra, ou por qualquer carta atribuída a nós, como se o dia do Senhor estivesse perto. Ninguém de modo algum vos engane, porque isto não se dará sem que antes venha a apostasia quase geral dos fiéis, e sem que tenha aparecido o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se oporá a Deus e se elevará sobre tudo o que se chama Deus ou que é adorado, de sorte que se sentará no templo de Deus, apresentando-se como se fosse Deus. Não vos lembrais que eu vos dizia estas coisas quando ainda estava convosco, e vós agora sabeis o que é que o retém, até que chegue o tempo de se manifestar. Com efeito, o mistério da iniquidade, posto que ainda não tenha aparecido, o anticristo já se opera. Somente falta que aquele que agora o retém desapareça, e então se manifestará esse iníquo a quem o Senhor Jesus destruirá com o sopro da sua boca, aniquilará com o resplendor da sua vinda. A vinda deste iníquo será acompanhada, por obra de Satanás, de toda a espécie de milagres, sinais e prodígios mentirosos, de todas as seduções da iniquidade para aqueles que se perdem, porque por sua culpa não abraçaram o amor da verdade, que os salvaria. Por isso Deus lhes envia um poder de sedução, de tal modo que creiam na mentira, para que sejam condenados todos os que não deram crédito à verdade, mas puserem a sua complacência no mal. Mas nós devemos sempre dar graças a Deus por vós, ó irmãos queridos do Senhor, porque Deus vos escolheu como primícias para a salvação, pela santificação do Espírito e pela verdadeira fé, a qual vos chamou por meio do nosso Evangelho, para vos fazer alcançar a glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Permanecei, pois, constantes, irmãos, e conservai as tradições que aprendestes, ou por nossas palavras, ou por nossa carta, e o mesmo nosso Senhor Jesus Cristo, e Deus e Pai nosso, o qual nos amou e nos deu uma consolação eterna e uma boa esperança pela graça, console os vossos corações e os confirme em toda a boa obra e palavra. Capítulo 3. Quanto ao mais, irmãos, orai por nós, para que a palavra do Senhor se propague e seja glorificada, como é entre vós, e para que sejamos livres dos homens importunos e maus, porque a fé não é de todos, porque nem todos querem ouvir ou pôr em prática o Evangelho. Mas Deus é fiel,
Ele vos confirmará e guardará do espírito maligno. Confiamos no Senhor quanto a vós, que fazeis e continuareis a fazer o que vos mandamos. O Senhor, pois, dirija os vossos corações no amor de Deus e na paciência de Cristo. Nós vos ordenamos, irmãos, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que vos aparteis de todo o irmão que viver na preguiça, e não segundo a doutrina que foi recebida de nós. Em realidade, vós mesmos sabeis como deveis imitar-nos, pois que não vivemos preguiçosos entre vós, nem comemos de graça o pão de ninguém, mas com trabalho e fadiga, trabalhando de noite e de dia, para não sermos pesados a nenhum de vós, não porque não tivéssemos direito a isso, mas para vos dar em nós mesmos um modelo a imitar. Desta sorte, quando ainda estávamos convosco, vos declarávamos que, se alguém não quer trabalhar, também não coma. Ouvimos dizer que alguns entre vós são preguiçosos, nada fazendo, mas ocupando-se em coisas vãs. A estes, pois, que assim procedem, ordenamos e rogamos no Senhor Jesus Cristo que, trabalhando pacificamente, comam o pão assim ganhado. E vós, irmãos, não vos canseis nunca de fazer bem. Se algum não obedece ao que ordenamos pela nossa carta, notai-o, e não tenhais comércio com ele, a fim de que se envergonhe. Não o considereis todavia como um inimigo, mas advertiu-o caridosamente como irmão. O mesmo Senhor de paz vos dê a paz, sempre e por todas as formas. O Senhor seja com todos vós. A saudação é de minha própria mão, de mim, Paulo. É esta a minha assinatura em todas as minhas cartas. É assim que eu escrevo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós.